Aqui, ó. Ah, tá. E pra quem não se inscreveu no canal, se inscreve. E pra eu fazer mais vídeos. Tem uns filhinhos eu acho que eu tenho que pegar, tipo, eu tenho que pegar os 3 primeiros em cada fase. Em laser aqui. Aqui em cima tem um negócio lá pra quando que eu não consigo jogar esse jogo, tá? Beleza. É meio difícil controlar. Como é que consegue aquele disco ali? Acho que não dá. Não tô entendendo. De doce? Eu subi nesse balão de alguma forma. De alguma forma. De alguma forma. Eu vou subir. Tá bom. Aí deu. Ninguém mexe com o slime lamilento. Será que
Nossa, isso daqui vai ser difícil. Eu não consigo. Mano, onde que tá? Não, ó, gente, eu não achei aquele disco. Não, aqui. Será que... Dá pra morrer assim? Ah, propaganda. Ô, gente, desculpa, porque o meu tem propaganda aqui. Eu não sou jogador que tem um jogo que tem propaganda aqui não, tá? Aí às vezes vai atrapalhar assim os vídeos, mas tá tudo bem. Eu tô morrendo da forma mais idiota possível. Não consigo. Dá pra subir aqui, tá? Ah, dá pra subir pra mim. Não. Gente, como é que eu fiz isso? Tá, eu vou parar por aqui.
aqui e até o próximo vídeo. Então,